Fala pessoal, tudo bem com vocês? Fazendo mais um vídeo aqui. Nesse vídeo eu vou estar ensinando como vocês podem desconectar de aparelhos Bluetooth aqui no seu Galaxy A14. Para você estar desconectando de aparelho Bluetooth é muito simples, tá? Primeiramente você vem, acessa suas configurações, vem em conexões, vem em Bluetooth e vai acessar um dos seus dispositivos pareados. No caso, esse é o fone de ouvido, certo? Eu tô com ele aqui. A gente vai estar tirando ele da caixinha para a gente fazer o processo de conexão. Conectou nele? Para você desconectar dele é simples. Você clica nessa engrenagem e clica na opção desconectar. Ou, se você quiser um jeito mais fácil, você só clica aqui em cima e você vai estar desconectando também, certo? Pronto, você desconectou e se você quiser conectar de novo, você só conecta clicando. Desconecta e conecta. Então, basicamente, esse é o vídeo, eu vou estar deixando ele por aqui. Não esquece de deixar aquele like para estar dando aquela força para a gente aqui do canal. Até o próximo vídeo aqui do nosso Galaxy A14. Até a próxima. Valeu e tchau!